o quê? Droga. Ah, Jesus, deixa pra lá. Oh. Ei, pequenininho. Tá com fome? Hã? Ah, droga. Ei, ei, ei. Tá tudo bem. Assim, vem. Fofinho. Legal. Cara, é definitivamente bem estranho voltar aqui após um ano. É, juro que na hora que eu cheguei aqui, tudo voltou na minha cabeça. Um ano passa rápido. Ué, que estranho. Tá trancada. É, Josh queria ela trancada pra ninguém entrar. Ele disse isso? Pra quem não entrar? Não sei. Disse que encontraram pessoas dormindo na estação. Assustador. Que cavaleiro. Achei que o teleférico estava perto. Temos que esperar? Agora eu vejo sentido em passar o tempo no campo de tiro. Quanto tempo isso vai levar? A montanha é grande. É. É tão bonita de dia, mas a noite parece... Hã? É. É tão bonita de dia, mas a... Que lugar maluco pra montar uma casa. Mesmo sendo muito rico. Só compraram uma montanha. Finalmente, você vem? É, bem, eu ia ficar por aqui, tirar um cochilo, mas ok. Igual festa de formatura. Aí vamos nós. Isso, a aventura começa. Ah, espero que seja a coisa certa a fazer. O quê? Ah, você sabe. Reunir todo mundo no aniversário. Josh, parece...
que foi isso? Jess, ei! Jessica, aqui! Vocês estão tendo algum ataque esquisito? Estamos presos nessa coisa. Dá pra nos ajudar a sair? Por favor. Ah, meu Deus. Achei que a gente já era. Mais 10 minutos ali e eu comeria minha própria perna. Ai, que doentio, Chris. Olha, eu até tenho bastante carne. Puro músculo aqui embaixo. É, tá certo. Ei, Chris. É só o que a Sam me ensinou. Os pensamentos privados dos outros são meu parque de diversões. Não seja idiota. Nossa senhora! Parece que alguém tá interessada no nosso grande amigo e representante da sala, Michael Monroe. Chris. E que tipo de coisa erótica e quente a nossa Jessica deve estar imaginando? Que será? Mike e Anne terminaram. Nós estamos juntos. Uau! Drama. Não mesmo. Bem simples, na verdade. Entra fora, eu dentro. Certo. Então vamos para o chalé logo. Tô cansado de toda essa natureza e tal. Vocês vão na frente. Vou só esperar aqui um pouco. Quer dizer o Mike? Quê? Quer dizer, sei lá, quem vier. Sam? Viu essa paisagem? Tipo, que demais. Às vezes eu